Um dos principais problemas na União Europeia é a falta de empregabilidade para os recém-licenciados. Hoje em dia os jovens têm uma pressão gigante para se licenciarem, porque senão, supostamente, é quase impossível arranjarem um emprego e depois de o fazerem, cresce uma massa gigante de recém-licenciados que não sabem para onde ir e que não têm oportunidades suficientes, nem postos de trabalho suficientes para reaver o dinheiro investido na sua educação. La questione di cui dovrebbe occuparsi l'Europa è che molti ragazzi adesso pensano di andare all'estero, di andare in America, mentre qui in Europa ci sono delle cose che sono veramente belle e possono essere portate avanti. Quello che voglio che l'Europa faccia è portare avanti queste cose e renderle accessibili e renderle usufruibili da noi giovani. The main issue is Brexit. In order to stay together rather than staying separately. That's the main issues, I believe. L'immigrazione, perché nonostante alcune persone non siano cittadini europei, comunque hanno il diritto ad essere aiutate. Para mim, eu acho que a União Europeia devia de incentivar e ajudar os países a instalar energias renováveis e implantar ideias de maneira a que paremos com esta poluição. What's the main deal the EU have to deal with it? Yeah, it's Brexit. Right now we are living so much in a hot situation about being separate here in England. And I can only see a really damaging thing for the future of anyone who wants to travel and anyone who wants to share their culture to the world. Na União, no entanto, na União Europeia, um dos problemas é a falta de emprego em alguns países, o que leva a maioria da população jovem a emigrar, ou seja, o país de origem fica prejudicado, pois dá-se um envelhecimento da população e a natalidade é baixa. Para mí Europa como ex gran potencia y cuna tiene el deber de organizar el resto de las naciones para afrontar los grandes problemas de este nuevo mundo, sea la desglaciación de los hielos, el hambre en África, etcétera, etcétera.